Protecting my peace for so long. A little too good, now I'm solo. Watching reruns of the same shows. Almost everybody on a no-show. Even with green lights, I don't go. So, good morning, everyone. Gonna start talking a little with Patricia. Before she leaves to do her track with her group, and I'm also having my breakfast, but she gave me a little time to talk a little about her story, a little about herself, because she's a girl that travels alone. I've been sure, no, I don't know. How does everybody has a let go of the ego? Don't go out nearly as much as I should. Barely know the way around my neighborhood. I'm ruminating, I feel no good. Not living life like I know I could. A girl that travels alone but by bike. So this is a thing that I think is really interesting and different. Vou tentar traduzir, peraí. Senhora que... Oh, muito obrigada. Tem vez que a palavra não vem. So it's beautiful that a woman is doing that by herself and trusting herself and doing all these things. So I really wanted to bring that to inspire girls that want to do the same or just wanted to travel alone. So I'm gonna start to talking with Patricia, but in Portuguese, but I'll put the translation here, okay? Então, Patrícia, você é da Argentina, sim? É, eu sou da Argentina. E você começou, você sempre andou de bicicleta? Fala um pouquinho da sua experiência. É, muitos anos, a vida toda, eu gostei. Sempre gostei muito da bicicleta, sempre. Aí comecei minha viagem de bicicleta casualmente, casual. Entendi. Mas antes disso, assim, você andava profissionalmente ou algo nesse estilo ou não? É, com um grupo de ciclistas, entendi. Era sempre final de semana. Aí quando eu comecei a viajar em mochileira, a bicicleta um pouco ficou guardada porque comecei a pegar caronas, andar de caminhão e outro jeito de viagem. Entendi. Mas a pandemia fez que eu pegasse a bicicleta que estava guardada e aí continuei viajando de bicicleta nesse momento. Então, quando aconteceu a pandemia, teve algum acontecimento ali específico que te fez pegar a bicicleta ou você só, não, quero viajar, vou pegar a bicicleta e... Como parou a viagem, justo quase antes da pandemia, aí eu cheguei na casa da minha mãe e aí não podia sair de outro jeito, porque havia nada, ônibus, nada, estava tudo difícil, pegar carona, a confiança, eu achava muito difícil isso. Olha, eu vou pegar a bike, aí peguei a bike e continuei viajando. E você se planejou antes de pegar a bike, assim, vou para tal lugar, vou passar tanto tempo, o que eu preciso? Ou foi assim, não, eu vou? Eu vou no Brasil e eu gosto muito da Bahia, aí eu falo, eu vou para a Bahia, vou curtir um pouquinho lá. Olha só. E chegando na Bahia, atravessei tudo Bahia e eu falo, eu vou conhecer Tocantins, que eu não conheci na viagem de mochileira. Mas Tocantins você já tinha ouvido falar ou você escutou na Bahia? Só ouvi viajando de mochileira, que era muito lindo, mas achava muito caro. E quase impossível, porque viajava de mochileira com low cost. Aí eu falei, vou deixar. E de bicicleta, não era que tinha dinheiro, mas falei, vou ir, agora que estou de bike, vou. E não foi tanto difícil. Todos me falaram que era muito difícil. Não foi. Foi o melhor que aconteci. E hoje moro aqui, ou seja, e continuo viajando, tenho as duas possibilidades. Então, assim. E como é que foi a experiência de você chegando aqui na casa do seu Davi? Você já sabia que você queria vir para casa do seu Davi? Alguém te contou? Você foi pegando caminho e achou aqui? Como foi? Não, só me falando da cachoeira Urubu Rei, um mochileiro que ficou aqui. Aí ele me falou, vá para a cachoeira Urubu Rei, que é muito linda. Mas nunca tinha escutado de Davi, nem de Antônia. E então, quando cheguei, foi que vi a Davi. Ele me falou, a gente está esperando você. E eu falei, como que ele está esperando aqui? Porque todos os guias que passavam, olhavam que era uma ciclista pedalando no chão, porque aqui tem muito chão. Aí todos falavam, ela seguramente vem para cá.
Aí eu cheguei, Que não, nunca falei legal. com ninguém, mas achavam que eu chegava. Aí cheguei, eu apaixonei. O primeiro que vi foi ele, Foi a Deus que Davi. caminhou, foi Deus que caminhou. É. Estou certo. Foi muito lindo. Foi o melhor que aconteceu chegar aqui e hoje, bom, tenho essa possibilidade. A vida na metade, né? Viajando, um tempo na Argentina e um tempo aqui no No Brasil. Brasil. E deixa eu te perguntar, aí tem quanto tempo que você já está aqui na casa do seu Davi? Desde aquela primeira experiência. A primeira experiência é quando cheguei em 2021. Aí passei uma primeira parte da temporada. Depois de 2022 voltei, passei uma temporada mais longa. E esse ano também. É uma temporada bem até Então outubro. tem um tempinho agora. É, são bastante. Qual você acha que você, sendo mulher, viajando sozinha de bike, é perigoso? Não é perigoso? Como é essa experiência para você? Eu acho que mediante a fé nada é perigoso. O perigo é para todos. Não tem um filtro. Tanto a pessoa que mora na cidade, tanto a pessoa que está aqui entre tanto animal selvagem, tanto a pessoa que está dentro da casa, o perigo está para todos. Só é fé e confiança em si mesmo, em Deus e mais sobre um mesmo, né? Sobre a pessoa. Confiar na gente mesmo, então. É na gente mesmo. A situação de viajar sozinha de mulheres que querem sair no mundo, que não fiquem com medo, que vão na frente, que acontece muita coisa linda, é mais a coisa boa que acontece que a coisa ruim. E em verdade, isso ruim é só um aprendizado, não é nada perigoso. Então, é abrir, deixar a mente aberta para sempre levar as coisas ruins como aprendizado e as coisas boas como coisas boas para a vida, né? Isso, é Davi mesmo. argentino, você trouxe para quem? E você sempre foi assim de ter coragem de viajar sozinha ou Já. Sim, vem sempre teve isso? com 22 anos, ou seja, eu já agora estou com 41, ou seja, 20 anos atrás, quando saí na Europa, eu saí sozinha. Sem telefone, sem GPS, sem internet, sem informação, eu sozinha na Espanha, muita coisa que aconteceu, muita coisa que chorei, mas eu queria viver isso. E depois disso, deu mais ainda vontade de continuar, de afrontar. Então aí sempre foi sozinha, já bem de novo que queria, né? De criancinha, eu acho que já estava querendo sair no Já mundo. tava na cabeça que tinha que viajar. É, somos duas, sempre tive isso também. É muito louco. Eu até perdi o fio da meada aqui. É o sono. Cansada da trilha Eu ontem. tô. Que todo mundo passa por situações difíceis, né? Você falou, você passou por situações difíceis na Espanha. E tal, então você passa por umas situações que você fala, puxa, eu vou desistir, dou, às vezes, né, você chora, desespera e tal, mas depois você só se acalma e fala, não, vou continuar, que isso aqui vale a pena. E realmente vale a pena, porque muitas fazem, né? É uma liberdade que você tem de falar assim, não, eu quero viver esse tipo de vida e correr atrás dela e estar tá segura de si que é isso que você quer. Mas então. Desse jeito, Então, muito obrigada, Patrícia. Se você quiser falar mais alguma coisa para as meninas, algum, não sei, alguma frase inspiradora aí para. aí perguntas, dicas. Eu vou deixar também o Instagram dela aqui, o contato dela, porque ela também é guia aqui no Tocantins. Então, caso alguém tenha interesse de entrar em contato para poder fazer algum roteiro aqui, né, aqui no, nas Serras Gerais, entre em contato com ela. E é isso, né? Muito obrigada, Patrícia, por dar essa pista com a gente. Mas esse Top. papo gostoso, né? Tomando um Tomando café. café. Então, muito obrigada e que sirva de inspiração para muitas mulheres também, que às vezes têm medo de viajar sozinha, que às vezes têm medo, na verdade, nem precisa ser de viajar, né? De fazer qualquer coisa e que isso sirva de inspiração. Então, Isso muito mesmo. obrigada. Obrigada a você. Bye.